Bom dia. Não enche. Não se preocupe. Se você quer um dia bom, faça ele bom. Deixa ele comer primeiro, depois você vem com esse papinho motivacional. O que faremos hoje? Uma boa ideia. Nada melhor do que um docinho para alegrar a vida de todo mundo. Sabe, se você colocar um sorrisinho na sua cara, tenho certeza de que muita gente compraria. Deixa ele em paz. O dia não tá muito legal já. Como eu já disse, se você quer um dia bom, faça ele bom. Não tivemos um dia muito bom hoje, mas tenho certeza de que amanhã pode ser melhor. Ah, cara, como você consegue ser tão otimista sempre? Só não pode esquecer daquela festa que vai ter amanhã com as crianças. Eu amo aniversários. Eu detesto, aquelas crianças são sempre tão maldosas. Para com isso, são só crianças. Pode entrar. Bota um sorriso na cara, senão vai assustar elas. Pelo visto, é elas que estão assustando a gente. Olha isso, parece um bando de animal. Não quis ofender. Muito obrigado. Imagina, eu que agradeço. As crianças se divertiram bastante. Ei, cara, tá tudo bem? Quer conversar um pouquinho? Eu não aguento mais. Nem todo mundo tem dia feliz. Às vezes só resta tristeza mesmo. Ah, não dá ouvido pra esse sapo, não. Às vezes é só você achar aquele pinguinho de felicidade na felicidade dos outros. Vai te fazer sentir melhor. Oops.